Olá pessoal, eu sou o Anderson Henriques, o Andy do Hyrule Legends, e hoje tenho o prazer de iniciar o Detonado de Zelda: A Link Between Worlds, ou Um Elo Entre Mundos. Então eu vou deixar a introdução rolar e depois a gente continua. Estamos de volta e vamos começar. Vamos criar o nosso arquivo. Após zerá-lo pela primeira vez, o modo Hero Mode será desbloqueado. Nesse modo, o dano é 4 vezes maior que o Normal Mode e tem uma sina extra ao terminar o jogo. Então eu escolhi o Normal Mode para não passar vergonha no detonado e mantive o nome padrão Link, mas você pode mudar o nome se preferir. Volto após a cutscene. Ugh.
Então nós já estamos com o controle do jogo, quebrar o spot do próprio Link. Na parede está a máscara de Majora. Ok, vamos sair. Vamos ativar o catavento, que a princípio será usado como ponto de salvamento, mas no momento futuro terá também outra utilidade. Aproveitar e salvar o progresso do jogo até aqui. Antes de nós irmos atrás do pequeno Galen, vamos arrancar alguns arbustos e quebrar mais potes para ir já coletando algumas rúpias, pois elas serão de muita utilidade neste jogo. Este cenário está lindo e fica mais bonito ainda com o efeito 3D ativado, que infelizmente não é possível mostrá-lo por aqui. Foi neste cenário que se passou a história de A Link to the Past, um elo com o passado, na plataforma Super Nintendo. Desta vez este cenário foi modelado em 3D, apesar da jogabilidade ser 2D. Vamos continuar. Agora por aqui tem caminho para a Vila Kakariko. Em A Link to the Past tinha que dar uma volta. Entremos na forja. Vamos então pegar a nova espada do capitão para levá-la a ele. O
o ferreiro marcou o castelo no nosso mapa, que teoricamente a gente já sabe onde fica. Vamos para lá. Mas um local marcado no mapa que a gente já sabe onde fica. Vamos lá. Os guardas estão limpando o muro. Mal sabem que isso não é pintura. Nada por aqui. Vamos ativar mais um catavento e salvar o jogo. Usar a espada do capitão por enquanto, até nós encontrarmos outra. Mas isso ainda vai demorar um pouco. Creio que vocês já imaginam de qual espada eu estou me referindo. Bem mais prático do que levantar arbustos ou potes. Vamos então seguir para o cemitério. Lembram ainda onde fica? Vou empurrar este túmulo. Tempou.
existe outro, uma rúpia azul. Alguns túmulos têm pous e outros rúpias. Já o túmulo que me interessa é este, com uma passagem. Vamos entrar. Repito, muito mais prático usar a espada do que levantar e atirar. Vamos abrir o baúzinho para encontrarmos a lamparina. E como está indicando na touchscreen, tela de toque, vamos clicar na aba de itens para abrir o inventário e levarmos a lamparina para o botão Y, pode ser arrastando até o botão ou selecionando o item e clicando no botão em que ele estará equipado, que por enquanto somente no botão Y. Enquanto estiver equipado com essa lamparina, em sua volta terá uma pequena iluminação. Este obelisco dá a dica de como podemos prosseguir. Vamos então acender as piras perto da porta fechada e ela será aberta. Irei acendendo algumas piras para ver melhor, mas elas não ficarão acesas por muito tempo. Encontramos 20 rupias no baúzinho. Ali tem um pedaço de coração que ainda não pode ser alcançado. Iremos regressar a esta área em um momento futuro. Se acertar uma pira acesa com a espada, ela apaga. Tenha cuidado. Andar com cuidado para não cair. Vamos abrir aqui o baúzinho para encontrarmos uma chave pequena. Tem algo aqui? 5 rupias. Vamos sair pela porta trancada entre duas piras. Eu esqueço que tem que abrir a porta manualmente. Ao contrário de A Link to the Past, que é só encostar na porta que ela abria, exceto em portas trancadas que não tivesse uma chave disponível. Então eu derrotei mais alguns pous para prosseguirmos. Aqui tem duas alavancas, uma delas abrirá a porta. Em A Link to the Past era a da direita. Imaginei que tinham trocado aqui, só que diminuíram as cobrinhas. Antes eram bem mais. Finalmente nós chegamos ao santuário.
Após uma tentativa frustrada de parar esse tal Yuga, estamos de volta à nossa casa. O nome do coelho é Ravio, que é muito parecido com o Nebbit de New Super Mario Bros. U. Esta é minha casa, pô. Tá bem, pode ficar. Mas unicamente porque você se preocupou em me hospedar em uma casa que você encontrou e não sabia que era minha. Agradecido, o Rávio nos deu o seu bracelete. Thank you.
Vamos para o castelo de Hyrule tentar falar com a princesa Zelda. Aqui tem um tutorial para principiante, mas como eu já conheço os comandos básicos, eu vou ignorar. Falar com este guarda. Vamos entrar. Enquanto a Impa não volta, vamos dar uma olhada nesses quadros antes de falar com o guia. Então iremos checar pela ordem dos eventos indicados pelos símbolos no chão. Assim sendo, o quadro do meio nós iremos ver por último por ser o quinto evento. Creio que vocês já se lembraram que esta e as outras pinturas são as mesmas que vimos na introdução do jogo. Thank you.
A princesa Zelda já está nos aguardando. Mas vamos terminar de ver os quadros, só falta este. Agora sim, vamos para lá. Então não podemos explorar os arredores ainda. Zelda nos espera. A princesa marcou no mapa a casa do ancião Sarajwala. E nos deu o seu amuleto, que não é nada mais nada menos que o Pingente da Coragem, já fazendo spoiler para quem ainda não jogou A Link to the Past. Agora sim, poderemos dar uma breve explorada no castelo. Aqui já é uma das saídas do segundo andar. Será que tem algo pra cá? Não, só guardas. Se quiser falar com todos eles, fique à vontade. Vamos sair. E finalmente a tradicional trilha do Overworld. Opa, quase caio. Não antes de abrir o baúzinho, com 50 rupias. Ainda no castelo, nós entraremos na porta da esquerda. De novo me esqueci que tem que abrir a porta manualmente. Vamos ver o que tem no baúzinho. Uma linda rúpia azul.
Se você voltar aqui depois de um tempo, este baúzinho estará fechado novamente com mais 5 rúpias. Vamos atrás do ancião então, mas só no próximo capítulo. Até lá então.